elaborar i budget awe ta criminalidad i seguridad un biama eta enkel kun resumen di luna di juli kun osa kaba di sera i nosta habe un luna di augustus kaminda ku botingu ke da analisa den ki direksion nosta bayendo de caso a ki nosa sera un luna di juli enkel ya fe kaba di juni ku un ola di criminalidad ku a conoce un karakter ku a binda aumentada en karakter a ki kwate karakter di violencia camina con Miguel Comisana por un instante de desea e familia de e diferentes víctimas nan hobby forza me por imaginar mi mes el dolor que anda pasando denje es un dolor que estructuralmente abinta azotando no solamente e familia aquí pero directa e indirectamente en diferente hogar y visitante nan esa es lo que está preocupami visitante nan en nos dos isla Aruba. Da sin aqui com me a tomar nota também de um tremendo trabalho de parte de Kustwacht. Me quer mandar palavras de felicitação para nós. Para o mês Rosseia também, me te adverti, de ser não responsável, com o que era para motivo de trabalho exemplar, com o ordem exerci, para certo departamento, não? Sem uma nota de manejo fijo, antes de escapar da porta de uma eleição dia 27 de setembro. Mas a realidade está queda correr por trás. Desde o mês de janeiro de 2010 para o mês de janeiro de 2013, não estava tendo uma nota de manejo fijo. No último dia aqui, eu estava em casa de diferentes gente e me explicava de maneira mais sencilla. Agora, bota um comerciante, bota um manager e bota uma placa para assinar aqui, para desenvolver um negócio e bota um banco e para o mês que eu estava exigindo um business plan. O banco chama o país Aruba do Parlamento. É único que está permitir um manager que está rondo um negócio, está rondo uma organização e que apresentar dentro casa do povo e assim ele pede placa também para assim ele poder ir seu negócio dentro caso aqui, justiça. Me está condenado isso aqui por motivo que no momento que a comissão campanhada em 2009 estava tendo um plano. Então, lamentavelmente, há 4 anos depois, tem ainda, não se pode ver um plano fixo.